aproveitar também para tentar experimentar o goleiro, surpreender de alguma forma quando o jogo não acontece pelas pontas ou pelo meio, né? Agora uma curiosidade, após esta jogada, olha que boa bola! Sim, olha o Bruno, olha o garotinho, vai meter o pé esquerdo na bola, parou, prendeu, foi desarmado, recuperou, partiu para dentro da área. Diogo, tenta a jogada, foi desarmado, recupera o Bruno, parte, vai agarrar. Estão desacreditados. A equipe do RB avançando, bela jogada do Bruno, vai fazendo fila dentro da área. Que jogada, que isso, que golaço! Vem a equipe do Red Bull pela esquerda com o Bruno, apenas 17 anos. Jogadaça do Bruno, dentro da área, tem cruzamento. E aí sim, o lançamento é feito. Olha o RB, Bruno, na entrada da área, tenta fugir da marcação, passe no meio, chegou no Rafa, tem inspirada. O Elisol recomeça, Bruno, passe em profundidade, boa bola, atenção, chegou na cara do gol, batida! Vamos seguindo, daqui a pouquinho leio seu abraço, Rafael, Anderson, Luiz Gustavo, daqui a pouquinho leio, vem embora Bragantino, vem embora Bruno, jogada individual, costurou, tocou pra trás, Cristiano, batida, pra fora! Chance do Red Bull, vai sair na cara do gol, é pra fazer gol!